foram discutidos e aprovados nas sessões ordinária e extraordinária realizadas na quinta-feira, 4 projetos de lei e 9 projetos de decreto legislativo em redação final. Entre os projetos de lei aprovados estava o projeto de lei complementar de autoria do vereador Marcos da Rosa, que visa alertar a população sobre as consequências do uso do narguilé. Logo no início da sessão, o engenheiro agrônomo e vereador de Florianópolis, Marcos José de Abreu, usou a tribuna para falar sobre a lei da compostagem. A lei é a Lei 10.501 de 2019, a lei que obriga o município a transformar os resíduos orgânicos através da compostagem, ou reciclar os resíduos orgânicos, né? É uma lei que ela fala que os resíduos orgânicos ali são os resíduos alimentares, os de podas e feiras, os resíduos das agroindústrias, né? Então é uma fração que ela está aí nos municípios brasileiros em quase 50%. É um resíduo que não tem característica para ir para o aterro, porque o aterro sanitário ele é uma tecnologia não adaptada para isso, porque ele é um problema lá nos aterros. E a gente dá, através da lei, a iniciativa de trabalhar através da compostagem. Nos pronunciamentos, o vereador Ito de Souza destacou em sua fala sobre eventos da comunidade e repasse de possíveis valores ao Hospital Santo Antônio. Dei uma sugestão, já que não se fala mais em sede própria, se não vai encaminhar a sede, temos quase 4 milhões no fundo para a sede, então que crie um novo fundo e repasse ao Santo Antônio, que eu tenho certeza que vai ser de boa utilidade, porque com esses em torno de 4 milhões eles conseguiriam fazer 5 a 6 a 7, 7 quartos para que pudesse atender a população que hoje se tornou um caos. E sobre fazer um grande movimento na rodovia Pedro Zimmer, na saída da Eixo Maia, visando um protesto sobre as ruas que tem que ser pavimentada, que já está há muito, muito tempo cobrando. Então, toda a população está sendo convidada, vai ser feito um protesto pacífico, porque a população lá minha é pacífica, e com todo o direito que paga os seus impostos, reivindicando uma benfeitoria na nossa comunidade. O vereador Gilson de Souza falou da falta de investimento na educação por parte do governo estadual e federal. Na escola Oscar Rubenhaus, na Água Verde, onde nós vimos o trabalho e a participação da APP, que gastaram quase 100 mil reais de investimentos na escola, sem, infelizmente, a ajuda do poder público para fazer parquinho, melhorar a estrutura física da escola para as crianças. Também estivemos na noite também visitando o EJA, né, Educação de Jovens e Adultos, um trabalho fantástico lá na escola Adelaide Stark. E nos entristece muito saber que, infelizmente, o governo federal e o governo estadual fazendo cortes substanciais na educação. O governo federal fazendo cortes nas universidades federais e, infelizmente, seguindo aqui o governo estadual, o governo Moisés, fazendo também cortes na UDESC. Ou seja, não faz sentido. E nós sabemos o caminho é pela educação e aí nós vemos aí dois governos eleitos com uma esperança de renovar e me fazem cortes na educação. É triste e eu vou combater aqui na tribuna sempre, seja ele o corte de recursos a nível federal, estadual e, infelizmente, aqui também no município. O parlamentar Jens Mantel falou sobre as ações do Maio Amarelo e também destacou que participou de reuniões com conselhos locais de saúde. Nós estamos agora pedindo ao governo do estado que devolva, assim como recebeu no tempo do ex-prefeito Félix Cristiano Tais, este terreno onde estava localizado antigamente a escola estadual, agora passou para o outro lado, que possa devolver esse terreno, que seria muito útil para que nós possamos ocupá-lo para a construção do SF. E também destacar aqui a larga e vasta programação que nós teremos aqui do Maio Amarelo. Esta agenda larga de atividades que estão aí acontecendo, com certeza merece todo o nosso olhar, nosso carinho, mas não apenas que seja este mês, mas possamos estar todos os dias em alerta. O parlamentar Almir Vieira falou sobre buscar uma solução para a área de prática esportiva, que foi doada para a Associação de Moradores da Fortaleza Alta. Estive reunido com o procurador do município a respeito dessa situação. A Fortaleza Alta recebeu uma sede de um loteamento, lá de um loteador, e ela está passando por trâmites legais. Só que a preocupação da presidente da associação e também dos moradores é que com
a não possível ocupação neste momento, está acontecendo várias depredações, estão começando a tirar o material, os vândalos estão indo lá e estão quebrando toda a sede. Como tem que respeitar esse período de não estar entrando lá por conta do próprio poder executivo que pediu para não fazer isso, a preocupação cada vez aumenta mais. Então nós fomos lá conversar com o procurador do município, o procurador Júlio, para agilizar esse processo e fazer com que tenha essa liberação, que a própria associação e a sua diretoria possam trabalhar lá e preservar o espaço que lá está e vai ser cedido.